this paragraph to be the last for Realm of Arcadia. They fought valiantly against this end, but they are powerless before the fate set by Kronos. The sands of time have run many times since these events were set in motion, and none who took part in the downfall of Arcadia was left unchanged. Ah, an observer. At a time like this, your appearance is surely not a coincidence. I will show you what transpired. But for you to understand the whole story, you must experience it yourself. This I can tell, though. It is a tragic tale of two eternal souls. It began on a dark and stormy night, and all within a lost realm. From me many years ago by pirates. Its contents are vital for your knighthood. Good luck, Master Mayfair. E aí, galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro, e eu queria mandar um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo, o 2, porque eu cheguei a jogar o primeiro e gostei muito, muito mesmo. E ele tem uma pegada muito do Zelda, com a Oscarina. Então, ele é muito, lembra muito Zelda. Muito, muito mesmo. Em algumas partes, tá? Nem tudo. Então, o que, que o jogo tem? O jogo tem... Então, o que, que o jogo tem? O jogo, a gente tem a espada aqui, né? A gente tem nosso... inventário com alguns recursos, feitiço de cura, a gente tem magia, a gente tem arma, tá? A gente tem três corações ali. Ele é todo em 3D, então ele é bem nessa pegada. O gráfico não é aquilo nova geração e tudo mais, mas eu gostei da arte, eu achei a arte bem interessante. Então eu resolvi trazer pra gente dar uma bisoiada. Ele é um jogo de mundo aberto, tá? Então vai ter muita coisa pra gente explorar. Então o que, que a gente faz? A gente dá uma esquiva, dá espadada, tem o segurado,
tá? A gente tem a mira. E por enquanto é só. Eu tô jogando esse 2 aqui pela primeira vez, então eu tô pegando. Vendo se ele tem alguma novidade aqui. Beleza, o que a gente tem aqui? Temos nossos equipamentos. Temos equipamento de feitiço. Nosso mapa. Temos aqui a missão. Tá, e temos as cartas, tá? Essas cartas eu vou deixar mais pra frente pra gente comentar. Tá? Os desafios também pra gente poder ganhar algumas giminhas. É isso aí, bora. Consumir meu vigor. Essa barrinha amarela em cima dele é o vigor, tá, galerinha? Tô sem vigor. Eles mudaram o comando aqui, por isso que eu tô tomando um pau aqui. O jogo, bora. Deixa eu ver pelo teclado. Beleza, tá respondendo bem. Materiais feitiço. Deixa eu trocar esse comando de correr aqui, que tá bem ruizinho. Tá bem ruizinho mesmo pra correr aqui. Peraí. Vamos correr, bloquear. Tá, o correr aqui não tá legal não. Eu vou tirar esse comando aqui que tá me atrapalhando. Beleza.
Aí, agora sim. Esse jogo, ele também é de muita exploração, tá, galerinha? Meio que o certo mesmo é a gente fazer isso, tá? Vamos testar uma emeralda. Muito bom. Em cima, e depois a gente tem que ter bomba. Bom, ligou. Thank you.
Ixi, salvando. Bora. Espera o vivo. Era um jogo pra vocês verem, é um jogo bem simplesão. Mas o que eu gosto nele é porque ele lembra o Zelda. Mas por esse motivo. Se você lembra a Zelda, é bom. Pegamos o escudo. Agora sim, minha amiga. Passou. Primeiro jogo, ele é bem mais simples, tá? Mas eu achei bem mais simples. Beleza. Não vou conseguir mover. Depois, com o tempo, também a gente vai poder melhorar o vigor e o sangue também.
Se for igual o primeiro, vai ter dragão. Isso vai ser muito bom. Eu acredito que deve ter nesse aqui também. Fora os robôs também, né? Esqueça pra cima. Ignorante. Uma coisa lá em cima tem. Beleza, pega munição. Tem que detonar ali. Eu vou. Beleza. Tem mais coisa ali, né?
Pegamos a chave. Vambora. Poder de cura. Ok, precisamos de mais 3. Tá, vamos adicionar fragmento de poder ou de dano? Vou colocar de dano. Tá, por enquanto eu não posso colocar. Esse jogo ele começa a ficar bom, galerinha. É depois quando a gente começa a pegar mais recursos, tá? Aí ele vai ficando bem mais interessante. Sem explorar muito. Mas ele não fica nesse ritmo devagar não, tá? Ele vai ficar com ritmo depois bem mais. Bem melhor mais pra frente. Mas a pegada dele realmente é mais é essa, tá? É bem Zelda mesmo. Agora eu vou encher. Beleza. 2, 3. Agora boss fight. Come on.
Bugou. Quero que vim para o explosivo aqui. Ok. Beleza. Opa. Bom, isso é só dar uma desvaiada aqui. Antes de sair fora. Igualzinho ali e boa. Sério que você caiu? Sério que você caiu, hein?
Beleza. Boa. Beleza. Vambora. Beleza, agora estamos no mapa mundo aberto, tá? Martin training has arrived. I hope your trip went well. Did you find what I asked for? Good. Now, let's head home. You must be hungry. Let's eat, and you can tell me all about your adventure. When you become a knight, the contents of this box will be yours, son. Lucky for you, those pirates never got the lockbox open. Okay, let's go through here. It's a beautiful day and people want to spend it outside. It hasn't been this warm for weeks. Beleza, temos nosso tabuleiro aqui. Os monstros que a gente derrotou. E algumas cartas. Essa eu perdi.
pedir que eu não tenho cartas, né? De cartas. Obrigado, mas não. Jen has been anxious to see you return. He was a little worried about you, to be honest. There he is. Say hi to him and come back to me. Hey, you're back. I'm glad you've returned safely. It was your first adventure alone, after all. And here you are, unharmed. We have every reason to celebrate tonight. Até você caminhar. I'm waiting. Calma, eu tenho que dar uma de vândalo aqui. Primeiro. Follow me. Pra quem nunca jogou Zelda, galerinha. É um jogo que. I'm over here. Are you coming or not? É um jogo mais devagar. Mais lento, mas ele é muito emocionante pela sua, pelos seus mistérios. Então, tipo, como que é mundo aberto, a gente vai fazer várias coisas, desde combate, locais secretos, a chefes, a mini jogos. A gente vai ter montaria também. Calma, eu tô zoando. A gente vai ter pesca, a gente vai ter. Nossa, a gente vai ter bastante coisa. Fora que o jogo é em mundo aberto, então. Here we are. Home sweet home. Eu tô esperando você chegar na casa. Você nunca chega. You've only been gone for a couple of days, but it might be a good idea to hone your skills against the training dummy while I prepare some food. Bora? You've only been gone for a couple of days, but it might be a good idea to hone your skills against the training dummy while I prepare some food. Nós pegamos uma carta. Good, you're here. Sit down when you're ready to eat. Seat. Master Mayfair's cooking is still hot. Wouldn't mind having a bite myself.
Ok. Bom, galera, eu acho que deu um tempo bom aí pra gente fragar esse jogo. Como que é um jogo de mundo aberto com bem demorados, tá? A gente só vai começar a descobrir as coisas quando a gente avançar no jogo, tá? Mas a pegada dele realmente é essa, tá? É bem, bem Zelda mesmo, tá? Então, pra quem jogou Zelda sabe que tem muita coisa. Tem muita coisa pra oferecer mesmo. Your big day, boy. Hurry to the tower in the forest. Master Mayfair has a surprise for you. If you get lost, take a look at the yellow symbol on your map. I have some errands to run. I will meet you at the tower. Don't forget to stock up at the vending machine near Lori's Inn. I'm off. See you later. Okay. Bom, galera, então acho então é isso aí. Acho que deu pra gente bizarrar bem, tá? Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma força para nós. Aí. E lembrando, eu sempre deixo na descrição todas as informações do estúdio e da desenvolvedora. E na comunidade também eu sempre deixo algumas um pouco mais da história do jogo após eu ter jogado ele, tá? Au! Bom, enfim, galerinha, acho que é isso aí. Então é isso aí, galera. Contando isso aqui, saindo aqui. Falou, até mais e... Sayonara!